Olá, colegas, cá estamos novamente. Este ano, lembram-se de mim do ano passado, certamente? Eu espero que, pelo menos que sim, nas apresentações do Eureka 3. Este ano estou aqui convosco outra vez, mas com um novo estatuto, como finalista. Então vamos lá. Trago aqui uma caixa que vamos abrir juntos em primeira mão. Esta caixa é o nosso Eureka 4. Mas quando eu olho para ela, e vocês também certamente, estão a lembrar-se de alguma coisa que nós recebemos nas nossas escolas. Vou buscar para nós nos lembrarmos juntos. Cá está a nossa caixinha que nós recebemos. Confesso-vos que ainda não comi as minhas amêndoas, mas tenho uma ideia para nós. Vou guardar aqui os post-its durante o ano. Agora vamos ao que interessa, vamos à nossa caixa Eureka. Vamos juntos. Olha, confesso que já estou a adorar a organização. Imaginem que temos completamente organizado tudo e percebemos perfeitamente quais são todos os recursos que aqui estão. Agora vamos juntos ver um de cada vez. Vamos aqui ao português. Vamos ao nosso manual. Olhem, como comecei pelo fim, já estou a ver aqui alguma coisa nova, o apêndice gramatical. Vamos ver aqui alguma coisa que me chamou já a atenção. Vejam que tem, além da estrutura toda do conteúdo, ainda uma aplicação prática. Excelente! Nós sabemos que o quanto eles têm que treinar para a gramática ficar consolidada. Para sumariar, olhem aqui a barra lateral, vamos ver juntos. Para sumariar, avaliação formativa das aprendizagens com leitura, olha, tem aqui uma ideia de como nós podemos fazer os nossos sumários diariamente. Pus tudo o que aprendi, onde eu tenho os resumos para estudar. Novamente, aqui os nossos textos com imagens apelativas. Olhem a biografia do autor. Vamos ver o resto. Estou entusiasmada para ver o resto. O essencial é a Eureka. Venham juntos. Olha, temos as três disciplinas. E vejam os resumos. Começam pelo índice e depois os resumos dos conteúdos. Sabemos o quanto os nossos alunos precisam trabalhar a autonomia. E parece-me que este é um excelente recurso, porque durante a aula eles podem estar a resolver os exercícios e quando têm alguma dúvida de algum conteúdo, vêm até ao nosso essencial Eureka e vejam, também podem pôr em cima da mesa e com facilidade, enquanto estão a trabalhar, ir vendo o resumo do conteúdo que precisam de consolidar e ter então acesso à informação, não só no professor, mas também aprenderem eles por eles a fazerem esta pesquisa sozinhos. Muito bom, eu até vou pôr aqui. Caderno de atividades. Olhem, mantém uma coisa que eu ano passado adorei, que é, no início da atividade, do momento Eureka, por exemplo, vir a avaliação, a autoavaliação do aluno, ele perceber como é que está neste determinado conteúdo e depois, no fim, eles receberem o nosso feedback. Porque, na verdade, apenas corrigir não é suficiente e o feedback do professor tem outro impacto. Mantém isso. E já me saltou aqui à vista o nosso passaporte de leitura. Lembram-se que nós recebemos este ano nas nossas escolas e já podemos treinar. Mas já vejo aqui algumas alterações. Ora, vejamos. Parece-me mais elaborado ainda. Certamente que aproveitaram as nossas sugestões. O nosso caderno de apoio à escrita. Olhem com o diploma, para eles no final do ano receberem o prémio do trabalho feito. Esperemos nós com excelência. Aqui com as nossas propostas. Tem novamente a introdução na ajuda, com palavras e frases, para eles poderem ter uma diversidade de escrita. E o nosso caderno de apoio ao estudo, tão importante. E este ano dizem que qualquer coisa na capa. Inclui QR Codes. Vamos lá ver isto cá dentro. Novamente, o tão importante resumo, não é? No início da página e depois a aplicação do treino. Mantém a questão de ter uma página por trabalho. E cá está o QR Code, que os alunos, quando levam para casa, por exemplo, podem utilizar ou o seu telemóvel ou o dos pais para conseguirem então ver aqui o resumo de uma forma mais tecnológica. Excelente, muito giro. Bem, vamos continuar. Só o português já temos aqui imensas mais-valias. Vamos aqui à matemática. Vamos aqui ao nosso manual. Já perceberam que eu começo pelo fim? Não sei como é que vocês começam aí em casa. Em casa ou na sala de aula, não é? Depende de onde é que nós estamos a trabalhar, porque muitas vezes também utilizamos
em casa. Um dos nossos momentos é eureka. Novamente, o aspecto do manual leve. Novamente, as barras laterais. Mantêm também na matemática a questão do sumariar. Temos aqui outra coisa que o ano passado nos ajudou, a questão dos tutoriais do vídeo no pensamento computacional. Muito bom. Articulação com o projeto Maia, novamente interdisciplinaridade aqui. Vamos ao resto. O caderno de apoio ao estudo, assim como o de português, com os resumos, com os QR codes outra vez. O nosso caderno de atividades. Novamente com imensas atividades de treino. Olhem aqui, os materiais manipuláveis este ano com um envelope diferente. E olhem a quantidade. Muito bom. Então, o que estão a achar, entusiasmados como eu? Vamos ao estudo do meio. Já viram? Enquanto estamos a organizar, fica logo tudo arrumadinho. E continuamos a ver os nossos as nossas três pastas dos manuais e dos recursos. Já sabem que eu começo pelo fim. E temos logo um friso cronológico. O experimento e verifico com os nossos vídeos de língua gestual. Novamente as nossas rubricas, à semelhança dos outros manuais. A interdisciplinaridade, sempre presente. Ah, e aparece novamente o friso cronológico. Por isso é que conseguem compilar aqui toda a história de Portugal. Vamos ao caderno de atividades. Imensas atividades. Imaginem, um friso cronológico, mas agora para os nossos alunos poderem eles próprios preencher com autocolantes. Vamos abrir para vocês verem. Excelente. Ah, eles vão adorar isto. Novamente a brochura Eu Sou o Cidadão. Confesso que fazê-la é uma coisa, mas tê-la na mão é outra emoção. É um privilégio fazer parte. Aqui as atividades das artes visuais, os sistemas. Ah, e tenho que destacar estas duas. Vamos ver juntos. Olhem aqui. Cartola Caixa de Recordações. Olha que engraçado. Vão ter a oportunidade, além de construir uma cartola, que somos finalistas, não é? Guardar ainda, por exemplo, mensagens dos professores e dos colegas para guardar para a vida, para se lembrarem um dia mais tarde daquilo que construíram connosco. E ainda um crachá. Já temos aqui uma ajuda para as nossas 1000 ideias para finalizar aqui o nosso quarto ano. Olha, eu confesso que estou a adorar. Mantém as mesmas coisas importantes e ainda acrescentam uma série de novidades. Aqui o nosso essencial Eureka, adorei. Eu agora ia aqui para os desafios para os recursos do professor. Mas confesso que eu não resisto. Venham lá outra vez comigo aqui para vos explicar, para vos mostrar. Aqui na brochura há um desafio aqui que me toca particularmente, porque foi um desafio que trabalhei com os meus alunos ao longo de 4 anos. E consta para nós trabalharmos agora durante o ano todo com os nossos alunos, que se chama Roda das Emoções. O que é que a Roda das Emoções é? É para os ajudar os alunos a conhecer as emoções, a reconhecer neles próprios e depois terem a oportunidade de pensar que têm, imaginem, na sua mão o poder de escolher aquilo que eles querem sentir. Então é essencialmente, o aluno pensa, o que é que eu sinto? E depois pensa, esta emoção vai-me ajudar durante o ano ou durante o dia, neste caso, a ter um bom resultado, a fazer amizades, a aprender os conteúdos. E depois ele pensa, se esta emoção me beneficia, me ajuda, então posso manter a emoção e reflete novamente na roda, então eu escolho sentir-me assim. Se não, o aluno tem a oportunidade de pensar e de escolher e de aprender que ele pode agir também sobre as suas emoções e depois sobre os seus comportamentos. E isto, sabem quem que ajuda? Ajuda também na gestão de conflitos. E nós sabemos o quanto isso é importante nas nossas salas. Então o aluno tem a oportunidade de escolher. Então escolho sentir-me, por exemplo, calmo, alegre, concentrado, também tão importante a concentração. Então vão ver este desafio com esta minha chamada de atenção de uma forma mais emocional também.